34, etc., estou falando aqui. Sérgio Roberto Santos Rodrigues. Arquitetura é arte. E toda arte, toda criação tem alguma coisa de alguma coisa não palpável e que emociona. Meu tio bisavô era descendente, quer dizer, descendente de escocês, e gostaria de ter ali naquela casa dele, que era a casa dele, um palacete, alguma coisa que lembrasse a Escócia. Então, ele fez, desenho dele mesmo, ele fez uma casa, um casarão, que dava diretamente para a praia. E minha infância toda praticamente foi ali. A minha origem, a parte profissional, saiu praticamente daí. Porque esse meu tio bisavô gostava muito de marcenaria, que ele tinha todo o material de marcenaria. E eu ficava garoto ali, na base dos 6, 7 anos, assim, ficava ali do lado, vendo aqueles cavacos, aquela madeira, sentindo aquele cheiro de verniz. E eu fiquei entusiasmado, vendo que desenhando surgia uma peça em 3 dimensões. Eu comecei a fazer os desenhos para os meus aviões, a gente desenhava e depois esculpia meus brinquedos. E praticamente daí veio a arquitetura e veio o design. A arquitetura não é só a casca, isso daí eu vim aprender depois. A arquitetura tem que ser uma coisa completa, com os equipamentos de interior também. Eu disse até, inclusive, falei uma vez com o Lúcio Costa, casa que não tenha um estudo do interior, eu chamaria de escultura. Um ambiente desses vazio é uma escultura. A arquitetura brasileira era supervalorizada no estrangeiro. Aí eu resolvi dizer, que é o mobiliário? Mobiliário dessa coisa toda. Arquitetura, muito bem, e o mobiliário? Não tinha, na época, alguma coisa que representasse o Brasil nesse período. Aí eu disse, eu vou mergulhar nesse assunto, que é a minha paixão, madeira, móvel, e vamos ver, vamos tentar fazer alguma coisa assim.